Certo. E quais são as dicas que vocês dão para ser um bom vendedor realmente? O que que vocês entendem por um bom vendedor hoje? Eu vou tudo com base no meu dia a dia, na minha trajetória aqui, né? Já atendi muitas pessoas aqui, né? Hoje, na verdade, tá um pouco diferente, né? Mas uns anos atrás ali, o que que era? Vinha na empresa, tu sentava com o vendedor ali, começava a conversar e mostra catálogo e aquela coisa toda e aí tem vários tipos de vendedor. Tem aquele vendedor de impacto, que é botar pressão na hora da venda e as últimas unidades, aquela coisa toda que deixa o cliente. Então, assim, uma das dicas que eu acho que hoje, que funciona hoje, é você saber o que o seu cliente está precisando, né? Então, é falar menos, escutar mais e buscar essas soluções para o cliente, né? Uma das dicas que eu daria hoje, né? E como as vendas, elas estão... Claro que tem esse contato ainda direto, que você vai, né? Vendedor, por exemplo, visita. Hoje a gente também tem vendedor externo, que tem que ir Faz até... o porta-a-porta. Isso, tem que fazer o porta-a-porta, tem que entrar nos comércios, tem que entrar nos condomínios, tal. Daí vamos falar um pouquinho sobre isso internamente. Aqui a gente também tem outra recepção de clientes procurando o trabalho, né? Mas esse que busca, que é a venda mais ativa, né? Esse, ele tem que usar essa estratégia, saber conhecer o cliente dele, escutar, né? Não só falar de produto, porque, como eu falo, nesses anos tudo tinha vendedor que a gente gostava de atender, aquela coisa de braço aberto, aquela coisa, mas tinha uns caras que não dava nem para... Mas por quê? Porque o cara queria empurrar, queria bater meta, às vezes até comentava em bater meta. Ah, eu preciso, vamos fechar que eu tenho que bater meta. Mas não é por aí, né? Não é... Então, hoje existe várias formas. Uma das dicas que eu falei é essa, é escutar, né? Falar menos, escutar mais, ver qual é e buscar as soluções para o teu cliente. O Leandro pode complementar aí com outras ideias aí também, né, Leandro? Vai lá. É, a parte, como eu comentei agora há pouco, a parte de oratória, né? Você ter uma boa dicção na hora que você vai conversar com o cliente e saber como se expressar para o cliente, porque às vezes a gente fala alguma coisa para nós aqui dentro, por exemplo, para a parte de internet, se a gente usar muito termo técnico, para a gente acaba sendo uma coisa normal, mas para o cliente lá na ponta não é. Então, é o fato de a gente entender o serviço que a gente está vendendo, a gente tem que ter mais bala na agulha ainda para poder passar isso para o cliente de uma forma que ele também entenda. Ouvir o cliente, isso é primordial. Estar bem apessoado, né? Então você não vai chegar lá para atender um cliente. Não que seja um problema muito grande, mas né? Cheio de alargador, com Não, exatamente, piercing, não precisa com. ser aquelas roupas de marca, aquelas coisas todas, mas eu acho que bem vestido, roupa, né, passada, aquela roupa bonitinha, um perfume, a presença da pessoa também, eu acho que, né, isso é importante na hora de fazer uma visita, um acompanhamento aí de um processo de venda, né? É, aí a parte de né, cabelo, parte de homem que usa barba, né, no caso eu, José, a gente usa barba, então barba bem feita na hora de conversar com o cliente, o perfume não pode ser aquele perfume muito forte, carregado, que às vezes você entra numa sala comercial fechada para né, conversar com o dono daquele comércio ali, já fica um cheiro muito forte dentro da sala, já começa a ficar, as pessoas já começam a ficar irritadas ali querendo sair. E entender o momento do cliente também, né? A gente tem algumas técnicas quando a gente está conversando de pé com o cliente, você vê que às vezes ele está com o pé já virado para fora, é porque ele já está querendo fugir, ele está querendo sair da conversa, então a gente não ser aquele chato que fica tentando voltar, É igual incomodar. quando cruza os braços também, né? A questão quando o cara cruza os braços é porque ele também já tá sentindo já para ele. Pressionado, já Já não. incomodou. Então tem várias linguagens corporais também que dá para estudar isso e são várias para quem, né, tá no dia a dia e tem que estar em contato direto com o cliente. Essas formas corporais ajudam um monte também, né? Sim, com certeza.